Yo, what's up guys, Teacher Paul over here, e hoje eu vou te ensinar como não pronunciar salmão em inglês. Bom, se você quiser pronunciar salmão errado, você vai usar qualquer um desses. Fale assim, salmon, salmon, salemon, salalamon, salmon, salemone, solomon, salmon, salemone, salemone, sulman, monsul. Não sei por que você falaria isso. Bom, e a forma certa de falar é salmon. Repeat. Salmon. Salmon. Bom, é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram, comente aqui embaixo. Já curte, compartilhe para um amigo, manda para eles. E vai ser bem legal se você criar a sua própria comunidade de estudos, porque eles vão te motivar. Então, cria um grupo para você e seus amigos. Vai lá no WhatsApp, cria um grupo e vocês vão trocar ideia. Falar assim, o Teacher Paul lançou um vídeo novo, vamos discutir sobre isso. Então, eu te incentivo a fazer isso. Crie o seu próprio grupo de estudos para motivar. Sempre que tiver um vídeo novo meu, lança lá e discute sobre o assunto, né? Fala para vocês praticar e tal. E você, por exemplo, ouviu a palavra salmon, então vocês vão gravar no WhatsApp salmon e o seu amigo vai falar salmon e aí vocês vão praticando, beleza? Então fica combinado assim, monta o seu grupo para você poder estudar e vai ser bem legal. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva. Se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo para você. Mas se você quiser uma vídeo resposta, me siga lá no Instagram, que aí eu vou fazer um stories especialmente para você te respondendo a pergunta. É isso aí, pessoal. I'll see you tomorrow. Bye-bye!